20 de setembro na história do rock. Neste dia, em 1966, nascia o guitarrista Nuno Bittencourt, na cidade portuguesa de Praia da Vitória. Membro da banda Extreme, é famoso por seus solos extremamente técnicos. Em 1972, nascia Rodolfo Abrantes, no Distrito Federal. Ele foi o vocalista dos Raimundos, depois da banda Rodox, e agora tem sua carreira como ministro evangélico. Em 1976, o AC/DC lançava o álbum Dirt Deeds, Don't Dirt Sheep. Em 1980, Ozzy Osbourne começa sua carreira solo, lançando o álbum Blizzard of Oz. Em 1996, o Legião Urbana lançava o último álbum da banda, A Tempestade. Em 2004, Green Day lançava American Idiot, o sétimo da banda. Em 2009, saía o nono álbum do Pearl Jam, Backspacer. Para mais vídeos sobre rock, se inscreva em nosso canal Rocklogia. Valeu por assistir e até a próxima!